tarde, galera. Tô de volta ao Rio. E deu uma ligada aqui nas máquinas, aqui na moto, na IRD, nas motos, dá uma esquentada, ver, levantar a bateria das bichinhas. Vamos dar uma esquentada aqui na máquina. Essa é a moto. Vamos lá, RD350. Mete o som. Matar os mosquitos. Ele entra fica louco com a fumaça. Vamos matar os mosquitos. Aí galera, RD350, mano. Bota pra 18 aí. Bonito corte, hein? Linda. RD 350.